Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Como vocês viram, eu passei coisas legais, não, essa semana, ainda não tô bem. Mas é isso, não pode parar, como eu falei pra vocês, que assistiu o último vídeo aí que eu fiz aí, tá? É, em memória aí pro meu bebezinho Valentine, que se foi, certo? Então sabe aí que eu preciso gravar e tem que fazer as coisas, né? Espero que vocês estejam me vendo aí, tá pessoal? Essa câmera aqui é horrível, questão de iluminação. Faltou iluminação, fica muito escura, certo? Então é isso. Estou aqui no local, tá escurecendo. Vou fazer uma leve filmagem aqui agora e depois esperar a noite pra tá entrando aqui no local. Eu tenho a autorização de estar gravando aqui, agradeço aí, tá? É, o rapaz que cuida aqui tá autorizando, autorizou, certo? E é isso, pessoal. Pra quem conhece aqui é a Casa das Almas. A iluminação deve estar um pouco fraca aqui, tá pessoal? Certo? Mas eu vou estar dando uma rodadinha aqui com a outra câmera, certo? Vou estar entrando aqui no local, ok? Peço licença aqui do local. Cara, você é louco. Sem dúvida, o lugar aqui é pauleira. Não é isso. Tá dando mais explicação na outra câmera, porque o áudio lá é melhor. Essa aqui fica muito escuro, né, pessoal? Não é legal estar filmando com ela em lugar aberto assim, ó, porque escurece muito. Bom, só para que vocês saibam, o próprio rapaz que toma conta daqui confirmou que o lugar é assombrado, tá? Tirando o fato dos vídeos que eu já gravei aqui no local, que são pancadas, ok? Eu tô sentindo aqui o lugar já, pessoal. Vocês podem ter certeza. Nem escureceu, eu já tô sentindo aqui o lugar. Ok? Escureceu, escureceu. Vocês estão vendo aí. Certo? Mas é isso. Beleza? Aguardar um tempo aqui e fazer a filmagem à noite. Bom, pessoal, é isso aí, tá?
Dessa vez eu vou conseguir dar a volta na casa pela parte de baixo, que eu vi que tá limpo ali. Tem umas casas ali em cima, pra quem conhece, aqui é a Casa das Almas. Essa câmera focar aqui. Antes de eu vir pra cá, eu quero mostrar aqui, ó. Olha isso, parece um banquinho, né? Ou não? Agora o que que é? Peraí, pessoal, tive que pôr só o braço aqui porque os pernilongos estão atacando aqui. Tirei a câmera da mão. Certo, não é um banquinho não. Isso aqui é um tanque de lavar roupa. Parecia um banquinho, né? Olha isso, um banquinho de praça. Eu vi que tava muito curto mesmo sem o assento ali. Tem a cerca aqui. Como escutei um barulho, tô falando baixo aqui, tá, pessoal? É a primeira vez. Quem diria, hein? Depois de tantos anos, eu fazendo uma filmagem aqui, do lado de baixo da casa, bem nessa parte. Lá tá a casa principal, tá? Existe essa casa de madeira, onde eu já consegui filmar manifestações. O que tem aqui? Tem algo aqui, hein? Cara, olha isso, que obscuro esse lugar. Você é louco. Cara, olha o que tem aqui pra baixo na Casa das Almas, cara. Como se fosse uma floresta. É uma floresta. E olha essa árvore. Ela acaba ali, ó. Não tem continuação. Totalmente desconhecido. Nunca filmei aqui. Cara, você é louco, olha isso, pessoal. Pra quem é antigo no canal, sabe que eu nunca cheguei a vir até essa parte aqui, certo? Na Casa das Almas. Vamos lá, vamos estar retornando aqui. Cara, que lugar obscuro. São corredores aqui do lugar. Eu tenho que passar baixado, pessoal.
que os cipós aqui são baixos, ó. Amplo, hein? E bem obscuro. Peço licença aqui do local. Essa casa de madeira aqui, pessoal, ela faz parte, assim, eu quero dizer, fundo, olha lá, fundo com ali a casa das almas, ok? Tiveram manifestações aqui uma vez com essa televisão aqui, certo? De uma lanterna de testa, pessoal, porque essa aqui é pouca iluminação, a câmera acaba desfocando bastante, tá? Outra coisa, talvez eu vá tirar algumas partes de áudio aqui do vídeo, não o vídeo, mas algumas partes dos áudios, tá? Porque infelizmente esse local aqui, ele é um pouco afastado da cidade, mas eu não sei que raio de lugar aí tem um carro ligado com música alta. E a música não pode sair aqui não, ok? Cara, já entrei aqui nesse lugar, pra quem sabe aqui, ó. Tá, já fui ali dentro. Cara, já gravei aqui ao lado também. Até lá eu já fui, ó. Que tem uma pequena casinha pra lá. E aqui é a casa das almas. Tá me aproximando agora da frente do local, certo? Tá desfocando demais, pessoal. Falta de iluminação. Quando entrar lá vai ficar melhor. Thank you.
Existe algo aqui nesse lugar que queira estar entrando em manifestação nesse momento? Queira estar entrando em contato comigo aqui? Tô sentindo algumas dores aqui no corpo, tá, pessoal? Existe algo aqui que queira estar entrando em comunicação comigo nesse momento? Deixa eu apagar a lanterna de peito aqui, pessoal. Ficar só com a de testa, dar uma organizada nela aqui, certo? Pra mim usar o K2 aqui. Ah, mas que coisa, desfocando desse jeito. Isso. Tá desfocando muito, hein? Tô gostando, não. Tá desfocando demais. Opa, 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 opa. Isso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Opa, opa. Cara do céu, olha isso, mano. Olha o aparelho, eu tô querendo mostrar pra vocês um aparelho aqui, certo? Olha isso, o aparelho aqui, próximo a mim ele deu toque, o aparelho deu um toque sim, certo? Olha, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Eu vou aproveitar um momento. E sem mais eu vou estar caindo aqui pra dentro. Certo? Mais uma vez eu peço licença aqui do local. Ai, minha nossa. Cara, quanto tempo faz que eu não vim aqui, pessoal? Opa! Tem muito tempo que eu não vim aqui.
chão é de madeira. E olha o design antigo. Olha isso, cara. Tá igualzinho da última vez. É impressionante. Essa porta aqui não abre, tá? Nesse lugar aqui foi feito o resgate daquela urna, certo? Do quadro do japonês que tava ali dentro. E um relógio que mudou a posição. Esse lugar aqui, pessoal, ele era cheio. Eu não estou vendo aqui agora. Talvez porque eu tô um pouco aqui pensativo no lugar, certo? Começou a me arrepiar aqui, pessoal. Olha isso, cara. Olha isso, olha isso. Olha isso pra vocês verem. Olha isso. Olha isso. Tá enrugado. Olha isso. Mas aqui havia livros satânicos aqui no lugar, no local, certo? Nem acredito que eu tô aqui nessa mesma posição, opa. Nessa mesma posição, nesse lugar aqui, pessoal. É um local que aqui acabou ouvindo usuários, certo? Então já é relacionado com algumas coisas. E olha como é que tá. Ideia, pessoal, para vocês terem noção aqui desse lugar, cara, ele já chegou a estremecer até o telhado que eu falo, o forro, até o forro desse lugar aqui já tremeu. Por que será que não há um espelho ali? Algo aqui? Entre em comunicação comigo, eu peço. Eu peço que vós entre em comunicação comigo. Entre em comunicação comigo, eu peço. Meu nome é Ulisses Deadline. Eu sei que vós estáis aqui. Está me ouvindo nesse momento. Então se comunique comigo. O porquê da vossa presença aqui nesse local. Entre em comunicação comigo, eu peço. Isso, olha, deu um toque, pessoal. Cara, olha que bacana. Olha, cara. Olha isso, pessoal.
Cara, impressionante. Quem é que está aqui? Quem é que está aqui nesse lugar? Opa, olha isso, cara! Cara, dá uma olhada nisso, pessoal! Cara, olha isso, cara! Cara, que sentimento horrível, pessoal. Opa, olha isso, aqui na nossa frente. Olha isso, pessoal. Olha isso, cara. Cara, impressionante. Eu sei que vós estáis me ouvindo aqui. Olha isso. Olha isso para vocês verem. É impressionante. É impressionante. Cara, eu vi algo para cá. Meu nome é Ulysses Deadline, e minha presença costuma deslocar espíritos obscuros de cantos como este. Cara, cê é louco, olha isso, cara, dá uma olhada nisso. Opa, ai, cara, tá andando aqui ao meu lado, ó. Pessoal. Opa! É isso aí, pessoal, tá feito. Até a próxima. Mais um Memória Sobrenatural.
começa a brotar. A paz trazendo a paz, em algum lugar você está. A pensar, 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 sonhos leves trazem ao lua. A pensar, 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 estradas guiam para o teu olhar. A pensar, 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 pois quando acordar, lembre-se que eu estarei sempre frente a frente com o teu olhar. E se a chuva parar, o meu perfume passar, em tua memória os meus lábios sempre vão estar. E se a chuva parar, o meu perfume passar, em tua memória e meus lábios sempre vão estar. Oh, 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 memória sobrenatural.